Turma do Quadriciclo, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E está aqui, meu amigo, conforme a descrição do vídeo, eu estou vendendo o meu Rondinha aqui, que me deu e ainda me dá muita alegria. O vídeo aí, os vídeos no canal, vocês viram que certamente esse quadriciclo aqui, meu amigo, tem história. Esse sim tem história e quem sabe ele pode ser seu. E aí a turma me pergunta, caramba, por que você vai vender o quadriciclo? Vai acabar com o canal? De jeito nenhum, meu amigo, de jeito nenhum. Agora é que o canal aí tá firme e forte, como vocês sabem, tem um sorteio aí de, se quando chegar em 50 mil inscritos, vai ter um sorteio de 2 inox igual a esse aqui, e quando chegar em 100 mil inscritos, vai ter um sorteio de um jogo de roda igual esse que vocês estão vendo aí nesse quadriciclo, no famoso Besouro Verde. Então, se a sua preocupação é essa, o canal não vai se acabar. Agora, meu amigo, que está de vento em popa, e com a graça de Deus, logo em janeiro eu estarei com um novo quadriciclo. Eu estou precisando de fato vender esse meu quadriciclo aqui, porque estou precisando fazer um investimento e parte do valor do quadriciclo é aí para esse investimento. Outra parte eu vou dar de entrada em um novo quadriciclo e assim parcelar o resto. Então, fica aqui também o meu pedido, qual é o quadriciclo que você quer que eu entre aqui no canal a partir de janeiro de 2020. Deixa teu comentário aqui qual o quadriciclo que você quer ver. Se você quer ver um novo Honda, um Canam, um Polaris, um Yamaha, um CFMoto, me diz aí qual o quadriciclo que você quer ver aqui no canal. Beleza? Bom, o objetivo do vídeo aí é estar divulgando o quadriciclo aqui para venda e na verdade já tem todo o histórico aí no canal, mas não custa nada. Eu vou pegar aqui a minha GoPro e vou fazer um vídeo detalhado aqui do que o quadriciclo tem e no final do vídeo vai ter uma surpresa, meu amigo. Se liga aí, preste atenção no vídeo aí todinho, na descrição do quadriciclo e no final do vídeo tem uma surpresa para todos vocês aí que estão assistindo agora no canal, né? E também pode ser o futuro comprador do famoso Besouro Verde. Vamos lá agora no detalhe mostrar aqui o que é que esse quadriciclo tem. Começando aqui por esse snorkel, tá? O snorkel aqui, ó, da Duker, esse snorkel feito sob medida para Honda, maravilhoso. Vai junto aqui o snorkel que ele vem lá da caixa de filtro que está aqui embaixo do quadriciclo. Então, a parte de cima aqui, né, já tem um apoio para GoPro aqui, quem quiser colocar, guidãozinho todo no grau aqui organizado, snorkel, aqui pela frente, esse para-choque da Dinda Acessórios, para-choque que protege bastante aqui a frente do quadriciclo, né? Então, farolzinho também com máscara negra aqui, ó, é farol em LED, o farol, e aqui vem a coisa linda, a suspensão toda pintada, toda trabalhadazinha aqui, tudo muito organizado. Aqui a tubulação do snorkel, então tá aqui, ó, suspensão, tudo pronto, guincho elétrico, também tem guincho elétrico com cabo sintético, então tá aqui, ó, cabo sintético, protetor de guincho, eu coloquei aqui, ó, essa borracha para evitar que o guincho entre totalmente quando for recolhido. Então, muito organizado, suspensão aqui, ó, toda pintadinha no grau, pastilha de freio de cobre tá aqui também na pinça de freio, muito bom o vídeo aí que eu fiz também da pastilha de cobre mostrando como funciona, topado. Então tá aqui, ó, tudo organizadinho, tudo muito bem estruturado. Então aqui, passando agora para a parte lateral, a gente tem esse jogo de roda da Duker com esses pneus Foreruner em excelentíssimo estado, um dedo aqui, ó, mais de um dedo de carne de suco, né? Aqui na parte traseira, ó, mais de um dedo aqui, ó, sobrando aqui. Então o pneu também está em excelente condição, rodas da Duker 100% perfeito. Aqui, ó, parte de trás, suspensão também pintada aqui, né? Tudo no Pulveroil, eu dei um banho de Pulveroil, como eu sempre faço pós trilha, né? E tá aí, tudo organizado. Para-choque da Dinda Acessórios. Aqui, ó, Turma do Quadriciclo, personalizado. Ponteira da Akrapovic. Essas ponteiras eu vendo também. Então tá aqui, ó, sensacional, tudo pintadinho, organizado. Suspensão toda lubrificada, tudo organizadíssimo. Isso aqui também é importante, ó. Isso aqui é protetor de carenagem. Essa carenagem quebra muito aqui, né? Então eu coloquei esse protetor aqui de inox para evitar que isso aqui, ó, quando balance muito, quebre. Geralmente quebra aqui na ponta. Então eu coloquei esse protetor justamente para evitar que quebre. A carenagem é toda nova, impecável, e ele todo adesivado aí, ó. Aqui tem umas manchinhas no adesivo, né? Normal que tava soltando, mas tá aí, ó, suspensão organizada, o guincho elétrico ali, ó. Aqui um espelhozinho, retrovisor, um detalhezinho para quem gosta. E aqui agora a parte de painel. Vou ligar aqui o quadriciclo. Tá em ré aqui, ligou Honda. Vou botar aqui por causa da claridade. Aí. Então apertou aqui, deixa eu tirar de ré aqui, ok? Apertou aqui, ó, a hora, o odômetro, 4.000, deixa eu voltar lá, deixa eu voltar. Aqui, ó, o quadriciclo tá com 4.944 quilômetros. Aqui é o trip dele, da última zerada que eu dei. Aqui é a temperatura, o quadriciclo está frio. Tem aqui também a quantidade de horas do quadriciclo. O quadriciclo está com 295 horas. E aqui a quantidade de quilômetro que falta para fazer a nova revisão. Como eu fiz a revisão agora, então com 1.000 quilômetros, né? Eu só andei 7 quilômetros para tirar da concessionária para aqui, para minha residência. E tá aqui, ó, prontinho, com 99 horas ainda para ser utilizado até a próxima revisão. Aqui volta para o que era antes. Então tá aqui o quadriciclo, muito bem organizado, 4x4 funcionando. Aqui é o acionamento do guincho, perfeito. Então, suspensão boa aqui, ó, ó, tudo boazinha. Suspensão traseira também aqui, ó, muito bom. Então tá aí o quadriciclo todo adesivado, todo organizado. Lembrando que eu fiz a revisão dele na própria Honda. A revisão foi feita na Honda aqui de Belo Jardim, trocado o óleo e filtro original Honda, não é isso? Então tá aqui, ó, prontíssimo. O quadriciclo é literalmente pegar e andar. Calma, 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 calma. Pensou que eu não ia mostrar o quadriciclo sem a carenagem? Se liga aí. Vou pegar novamente a GoPro para mostrar no detalhe o motor aqui, tudo organizado. Vamos lá. Bom, aqui agora tem o motor todo banhado no Pulveroil. Tudo muito organizado aqui por dentro. A transmissão dianteira. Aqui, a parte de cima, o filtro. Deixa eu tirar o filtro aqui. Tirando o filtro. Eu também dou uma organizada muito boa no filtro. Isso aqui é uma... Essa parte azul aqui é um produto, um óleo especial para filtro. Então tá aqui, ó, muito bem organizado, muito bem limpo também. Então colocou aqui de volta. Tem... Aqui depois eu coloco no canto para ganhar tempo. Então tá aqui, ó, tudo muito bem organizado, a parte elétrica toda limpinha, tudo estruturado aqui, ó. Deixa eu ir pro outro lado. Aqui, ó, o motor, aqui, ó, o snorkel vem daqui, essa tubulação, ó, maravilhosa da Equipa Quadri. Então passa lá pra frente e assim segue até a parte superior aqui. Essa aqui é o relé do guincho, que eu coloquei ele dentro de na verdade, isso aqui é massa plástica, ele tá 100% vedado, não entra água em hipótese alguma. Então esse relé aqui é para durar aí 200 anos sem se preocupar. Então tá aqui, ó, toda a fiação do guincho, tudo muito organizado, estruturado aqui, sem problema nenhum, na verdade, né? Então tá aqui, ó, tudo prontinho, motor visualizado. E agora vem a grande novidade da Turma do Quadriciclo para a venda desse equipamento aqui, desse quadriciclo. Se liga aí. Agora chegou a grande hora, meu amigo. Quadriciclo Honda Fortrax 2016, o famoso Besouro Verde, meu amigo. Quadriciclo com manual de instruções, manual do usuário, chave reserva, todas as documentações possíveis e imaginárias, tudo organizado, nota fiscal no meu nome, o nome de Bruno Senna, tudo muito organizado. Quadriciclo Honda Fortrax 2016 com todos os equipamentos, mais de R$10 mil em acessório, snorkel, jogo de roda, guincho, suspensão pintada, para-choques dianteiros e traseiros, farol de LED, tudo muito organizado para você que está do outro lado da tela. Honda Fortrax 2016 Besouro Verde por R$22.990, é o preço que eu estou pedindo nessa maravilha de quadriciclo aqui, no famoso Besouro Verde da Turma do Quadriciclo. Já vai todo equipado com adesivo, tudo prontinho para você. E quem comprar esse lindíssimo quadriciclo todo equipado vai levar aí de brinde, meu amigo, de brinde 3 litros de óleo Motul. Óleo aqui, ó, Motul original topado. Vai levar também o líquido de arrefecimento original da Honda, tudo lacrado aqui, ó, tudo muito organizado. Também 1 litro de Pulveroil para continuar cuidando aqui do bichinho como eu cuido. Aqui a chave de roda para tirar essas rodas da Duker. É só encaixar aqui essa roda, essa chave eu mandei fazer, na verdade. Encaixou e girou, aqui é fácil de transportar, colocar, levar para o meio da trilha. Tá aqui, ó. E meu amigo, o lindíssimo capacete da BF. Esse capacete aqui, ó, novo, zero, aqui ó, adesivado ainda, que vai ser do comprador desse quadriciclo aqui, o famoso Besouro Verde. Então, além de você comprar um quadriciclo com mais de R$10 mil em acessório, vai estar levando também todos esses prêmios aqui: óleo, líquido de arrefecimento, Pulveroil e capacete para você, meu amigo. Afinal de contas, sempre que andar de quadriciclo, deve-se utilizar capacete. Então tá aqui, ó, capacete BF zero, vai na caixa aí para quem comprar. Quadriciclo Honda 22.990, esse é o preço final, tá abaixo da tabela, porque tem mais de R$10 mil em acessórios, mas como aí eu tô precisando fazer esse investimento, infelizmente eu tô me desfazendo aí do Besouro Verde, mas com a graça de Deus, em janeiro eu volto aí a pegar um quadriciclo parcelado, mas será meu, não é isso? Então, tá aí, ó, quadriciclo Honda com tudo isso aqui, meu amigo, R$22.990, nota fiscal, chave reserva, manual, tudo organizado, beleza? Então tá aí, compartilha esse vídeo, vamos fazer esse vídeo chegar o máximo de pessoas possíveis para que eu possa vender rápido aqui o quadriciclo e assim poder fazer o meu investimento e logo aí pegar de volta parte do dinheiro e comprar um quadriciclo novo. Mais uma vez eu reforço, deixa um comentário aqui qual o quadriciclo que você quer que eu entre em 2020 aí para fazer novos vídeos de trilha, tutoriais e assim por diante, beleza? Deixa teu comentário, compartilha o vídeo e vamos embora. É a Turma do Quadriciclo aí, adentrando em 2020 com tudo, mas para isso precisa da sua ajuda para poder vender esse quadriciclo aqui que está simplesmente topado. Mais de R$10 mil em acessórios e ainda leva de brinde aqui tudo isso. Beleza? Valeu, galera! Se você gostou desse vídeo, deixa o like aqui embaixo. Não se esqueça de compartilhá-lo aí com todo mundo, né? E se for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. Aqui, ó, é importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi, ok? Um grande abraço, até a próxima, fui! do Quadriciclo, papai!